Olá, assinantes do canal Shooter! Há cerca de um mês eu postei um vídeo aqui no canal, cujos alguns trechos vocês estão vendo aí na tela, onde eu cumpri o desafio de um amigo de abrir uma garrafa de cerveja com um tiro de chumbinho. Para quem tiver curioso, o link do vídeo original se encontra logo abaixo aqui desse vídeo, nas descrições do mesmo. Bom, acontece que eu resolvi refazer esse vídeo. Por quê? Porque o original gerou algumas controvérsias. A primeira foi com relação à distância. Devido ao zoom que eu usei para facilitar a visualização do disparo, algumas pessoas ficaram em dúvida se havia realmente 8 metros. Estou aqui com uma trena laser medindo novamente para mostrar para vocês que tem 8 metros. Vocês vão ver aqui, vamos lá, aqui 8 metros e 23 centímetros, ok, pessoal? Bom, o segundo ponto é que muitas pessoas falaram para mim, foi sorte. Eu vou mostrar para vocês hoje que não foi sorte. Eu vou apostar uma Lion Polsky que não foi sorte. Eu tô aqui, novamente, com a minha Cometa Fênix 400, o chumbinho Rossi Match grafitado, e eu vou abrir uma garrafa de Lion Polsky com um tiro de chumbinho. Eu vou tirar o meu microfone agora e dar um zoom aqui para facilitar a visualização de vocês, ok? Vamos lá. É isso aí, pessoal. Acabei de abrir a nossa garrafa de cerveja pela segunda vez. Pessoal, estou encaixando aqui o microfone, vamos lá comigo, que eu quero mostrar para vocês uma outra coisa, tá? Eu quero resolver um outro problema que aconteceu no vídeo, que foi o pessoal me contestar sobre a questão do gargalo ter quebrado ou não durante o disparo, que não tinha ficado claro. Bom, eu não vou interromper o vídeo da câmera que está próxima ao gargalo para mostrar para vocês, vejam bem. Olha só, não quebrou. Assim como da outra vez, não quebrou e dá para ver a marquinha ali do lado onde pegou o tiro. E eu vou mostrar para vocês com mais detalhes lá dentro quando a luz é melhor, tá bom? Bom, pessoal, vamos aos resultados aqui rapidinho, porque eu acabei de secar a garrafa para facilitar a visualização, tá bom? E a condensação está atrapalhando. Vejam aqui o gargalo. Ficou a marquinha. Como esperado, sempre que você atira numa garrafa para abrir a tampinha dela, vai ficar essa marquinha, porque o chumbo tem que entrar raspando no gargalo, senão ele não arranca ou quebra o gargalo, tá bom, pessoal? Tem que entrar raspando. Mas essa marquinha ficou um pouco mais larga que a anterior, que vocês podem ver aí do lado, porque o chumbo entrou um pouco diferente dessa vez. Ele entrou se dividindo, como eu vou mostrar para vocês daqui a pouco, tá bom? Bom, esclarecendo uma outra coisa antes, da última vez me criticaram por tomar uma Hallgarden no copo da Colorado, que é uma cerveja aqui da minha terra. Dessa vez, eu vou tomar uma cerveja chamada Lion Polsky, que é feita pela Suméria, junto com a Lund, que é uma fabricante aqui da minha terra, num copo de Hallgarden. E por que eu vou fazer isso? Porque eu gosto de ser subversivo mesmo, eu não vou ficar combinando garrafa com um copinho, copinho com cerveja, tá, pessoal? Então, vamos olhar agora a tampinha. Bom, a tampinha. A tampinha, pessoal, também abriu diferente das outras vezes que eu já fiz essa experiência, tá bom? Dessa vez o chumbo pegou no meio, talvez seja por isso que a marca do gargalo ficou mais larga. Ele entrou tão em cheio que ele se dividiu em dois. Metade eu não achei, obviamente, ficou perdido lá no jardim. E a outra metade ficou presa aqui, como vocês podem ver, por baixo da vedação, né? Do plastiquinho de vedação da tampinha. Então, nem mexi só para poder mostrar para vocês. Muito diferente, né, pessoal? Bom, quanto ao chumbinho, tá, pessoal? O chumbinho foi o Rossi Match, como vocês devem se lembrar do início, a carabina Cometa Fênix 400. Tá aí, pessoal. Então, matei mais um desafio aqui para vocês. Se gostaram, cliquem em joinha, por favor, e ajudem a divulgar o nosso canal. Quanto mais gente aqui, melhor. Quanto mais gente para valorizar o nosso trabalho, melhor. Saúde a todos vocês e não se esqueçam de se inscrever para receber em primeira mão as novidades.